Olá pessoal, vamos gravar o Mestre Mandou? Vamos pela Copie primeira vez. meus movimentos. Como que a gente vai fazer isso? Boa pergunta. Calma, tem que esperar. Você não sabe fazer nada, né? Então você tá fora do jogo, você não vai poder participar. Que eu faço? Não sei. Eu só sei que eu estou no jogo. E eu perdi. Eu já vou entrar na nova rodada. Escolha todos que não são mãos. Como é que eu faço isso? Ué! Eu escolhi a boca. Mas como que O você quê? escolhe? O que não são países? Tem um monte de país aqui dentro. Meu Deus do céu. Ô, papai, eu não sei como que entra. Você tem que aprender. Eu não sei. Eu não sei fazer como os outros. Atravessa a lava. Ixi. Ah, parece que o chão é lava agora. Tá, tem que fazer o que o mestre mandar, viu? Não pode desobedecer ele. Se você desobedece, ele já era. E eu Eu não morri. consigo ir na lava. Não. Vixe. Cai aqui de novo. Dronga. Não sei. O ganhador é sei lá o quê, mano. Eu já tô fora já. Já. Não sei como que Entrando. entra, Ah, não. agora entrei. Meu Deus. Agora que você entrou? A gente tava na terceira partida. Não olhe para meu olho. E onde que tá? O quê? Onde que tá o olho dele? Pera aí, onde que tá esse? Oh, já olhei pro olho dele. Não vou olhar para esse olho. Oh, Perdi. ganhei, é isso? Não, claro que não. Isso aí. Não ganha nada. Acerte cabeças. Tem que acertar a cabeça de cada um. Eu vou acertar a tua cabeça, papai. Tô brincando. Ah, tem que acertar essas cabeças. Nossa, que difícil. Quase que somem as cabeças. Elas somem, elas voltam, mas elas somem. Esse jogo é legal, né? Consegui. Oh, esse jogo é legal, né? E eu fiquei em nenhum lugar. Eu acho que eu fiquei no quinto lugar. Eu tirei seu cabelo. Ficou careca. Muito fácil, a LOL disse. Muito fácil. Aqui é difícil. Não clica no vestíbulo, papai. Não pode? Não, Tem senão você vestido? volta para aquele negócio do lado de volta. Ah, é onde eu tava, né? Por isso que eu não consegui ganhar, porque eu só entrei no final do jogo. Meu Deus, e agora? Ah, agora tem que esperar um tempo. Não entra no vestíbulo. Espera os segundos. 26, 25, 24, 22, 21, 20, 29, 18, 17, 16, 15, 14, Pra 13, cabeça da menina. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Chegou o zero ainda. Agora sim, chegou. Chegou o zero. Atravesse para o outro lado. Começar. O que é? Já caí? O que é? Tem que ser no fininho. Papai, Sendo tem fininho. que ser no fino. E tem pouco tempo. Isso é muito difícil. Não vai, não. Até que não é. Cheguei! Cheguei, cheguei, papai. Cheguei, cheguei. Cheguei, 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 cheguei. Aí já era. Eu tô em segundo lugar. Papai, eu tô em segundo lugar. Oxe, porque é Brasil ali. Tem que fazer esse negócio. Salve os Billys em chamas. Que é Billy? E cai, ai, cai. Você tem que Tem que arrastar eles pra arrastar até água. a água, né?
Tem que arrastar pra água. Tem que fazer o que o mestre mandar, papai. Você esqueceu? Putz, eu não consigo jogar pra água. Mas, papai, tem que fazer o que o mestre mandar. Conseguiu. Olha! O quê? Ô, papai, tem que fazer o que o mestre mandar, você sabia? Minhocas. Ô, tem que fazer o mestre. Tem que fazer o que o mestre mandar, você sabia? Ui. Tem que fazer o que o mestre mandar, você sabia? Sim. Então, tem que fazer o que ele mandar. O quê? Tem que evitar as minhocas. Como que evita? É só fugir delas. Me pegou. E eu tô transparento. Consegui. Eu não. Mas eu não. Em terceiro lugar você conseguiu. E eu consegui em nenhum lugar. Ah, de novo perdi. O que que ele falou? Encontra as caudas? Que cauda? Ah, já achei uma cauda. Ele virou um cavalo! Virou um cavalo! Que cauda? Sei lá. Eu ganhei um ovo da Páscoa. Ganhei outro ovo da Páscoa. Virou um cavalo! Eu fiquei em segundo lugar e você em terceiro. Não, você ficou em segundo lugar também. Eu não sei nem o que eu fiz, pra falar a verdade. Assuma vários blocos. Ah, você tem que colocar sua foto nos blocos. Eu vou conseguir, papai. Eu vou conseguir. Já tirei o da véia. O ganhador é LOL. Eu fiquei em segundo lugar, você em terceiro. Quantos que tem? Ô, essa LOL fica sempre no primeiro lugar. Aí, você tá em segundo. Pronto, tá bom. Não. Ô, só deu 7 minutos, ô. Olha isso, papai. É a nacionalidade das pessoas que jogam o jogo. Eu vou entrar no vestíbulo. Vou não. Ô, para de subir na minha cabeça. Sou eu. Sim, ó, uma pessoa subiu em mim. Ah, é você. Sou eu. Sai. Sai. Engraçadinho. Sai. Mas é minha foto, não é sua. Eu não fico em cima da sua, então eu não fico em cima da minha. Em cima do LOL. Ou da LOL. Sim. É, ficou em cima dela. Vou ficar em cima dela também. Ai. Ficar em cima da cabeça dela. Não, quero ficar na minha. Minha é mais legal. Vamos ver o que que você... Ludo! Oh, mas se mandou, me matou. Mas que véio! Ele caiu no chão! Ele morreu? Eu vou te jogar... Eu achei um ovo da Páscoa. Quem que me matou? Foi você que me matou? Foi, foi você sim. Eu ganhei? Não, fiquei em terceiro. E eu em nenhum lugar, por que só eu não ganho? O que que é? Que pisa em mim? Pisa em mim? Aonde? Eu quem? Eu quem? Pisa em quem? Eu quem? Nessas coisinhas aí, né? Tem que pular no ovo. Não. O cara que parece o ovo. Ah, de novo, não fico em nenhum segundo, lugar. Ai, eu não fico em nenhum lugar. O que ele falou ali? Evite o laser e chega até o final. Não, eu vou conseguir. Tenho certeza. Claro que eu vou conseguir, né? Por que você veio me atrapalhar? Ganhei, que bom. Eu consegui um ovo da Páscoa ainda. Ah, por que sempre essa menina ganha? Agora eu fiquei em terceiro lugar. Eu fiquei em qual? Não sei lá, tá aparecendo seu nome. Eu quero acertar na cabeça do velho. Desculpa, tá, papai? Eu quero acertar na cabeça do mestre. Você não fez nada. Eu vou matar esse cara. Nessa ocasião em que nós estamos jogando. Olha a cara do cara. E eu desconsidero todo o mal seu e todo o mal. Ovo da Páscoa.
Ah, de novo, não ficou em nenhum lugar. Você fica no terceiro, segundo. E eu não fico em nenhum, que legal, viu? Olhe para o meu olho, cadê o olho dele? Não, calma. Tem que esperar. Esperar, só esperar. Ué, cadê essa porcariazinha? Que veinho. Eu fiquei em segundo lugar igual você. Eu nem sei o que eu fiz. Ué? Você olhou pro olho. Oh, mas eu fiquei em segundo lugar também, porque eu não fiquei junto com você. Pelo menos uma vez eu consegui. Não, vou ficar aqui. Bom, já deu 10 minutos, né? Tchau, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like.